Aqui estão meus alunos de karatê, de jiu-jitsu, de muay thai, de boxe, de MMA. Agradeço a presença, aqueles que não vieram, infelizmente, por algum motivo, perdem, né? E quem veio vai ganhar um treino aí bacana. Muito obrigado a presença, já vou agradecendo desde o início, tá bom? Se o meu trabalho perdura e me motiva até hoje, é graças a vocês. Enquanto eu tiver um aluno, tô lá dando treino, tá? Vamos iniciar? Quem é do karatê vai ser Kisquei, quem é do jiu-jitsu Kisquei, quem é do boxe faz só uma reverência, quem é do muay thai faz uma reverência, do MMA tudo faz reverência, só uma reverência. Tá bom? Vamos lá? Posição? Ok? Vamos dar uma alongada rápida aí. Puxou, pescoço.